Tudo bem. Boa noite, meus meninos. Boa noite. Mãe. Sim, querido. Você vai melhorar? Eu acho que eu tô muito bem agora. Você sabe o que eu quis dizer. A gente tá rezando, mãe. Eu sei que estão. E não pensem que eu não senti essas orações, porque eu senti. Foi o que me deu força. Então Deus vai ouvir a gente, né? Deus sempre ouve, mas... às vezes... a gente não entende a resposta. Mas não faz sentido. Quantas vezes Jesus rezou no jardim de Getsêmani? 3 vezes. E pelo que ele rezou? Para que Deus aliviasse o seu fardo. Para ele não ter que morrer. Para que a vontade de Deus fosse feita. Foi a vontade de Deus e o plano de Deus que a vida de Jesus e o que chamamos de morte trouxesse salvação para toda a humanidade. Então, Deus ouviu as preces de Jesus? Eu acho que sim. Uhum. O que o seu pai viu quando ele quase morreu? Ele viu o Dave. Uhum. E me fala como é que o Dave estava. Feliz. Em paz. É, isso mesmo. Então, não tem do que ter medo, não é? Eu não ligo pro céu. Eu não quero que você morra, mãe. Ai, filho. Eu sinceramente acho que a morte não existe. Quando eu estou no quarto ao lado e vocês não me veem, eu estou morta? Ou só estou no quarto ao lado? Você só está no quarto do lado. Uhum. Só no quarto ao lado. Ainda amando vocês. Cuidando de vocês. Está na hora de dormir. E vou estar no quarto ao lado. Boa noite, meus meninos. Boa noite. Boa noite.